E fala, cara, se não dá pra todo mundo na vida, é nossa, é muito e grátis. Só vou chorar um. Da minha Sandpiper. Ai, mano. Falei que para você usar e eu mana joga tudo ali. Se eu já tenho um clube de cerveja na sua vida. Munho. Eu vi o máximo. Tá bom. Mão? Tati, não sei, vede da San Pro e lì ti prospere. Tardeira na sopa. Come on, Mr. I'm so cold. I'm so cold. E da sete mamo. Ciò se vi fai neccate muovati. Mošalika. Unico meglio. Va? Non riesco. Drugi anni treci. Io sei strofano.
Musik. Aber besser. Okay, schon. Lore. Ora facciamo un box opening. Scoppiaccio cutie. Tutto nel del calcio, scoppiate cutie. Sfida di Delia.